O que será que acontece? Os garoto moleque. E uma garota louca. Eu sou uma criancinha. Vamos entrar na casinha? Então vamos. Vamos! Vamos! Eu tô acreditando que tô vendo isso. Agora entendi porque tu é parecido com o Caco. Eu quase caí. Não vai falar nada? E agora estou entrando na casa do Caco, pai dele. Por onde entra Satanás? Estamos vendo com uma criancinha. Olha, na floresta. Eu sou uma criancinha, deixa o like, se inscreva no canal. Vamos entrar nessa casa mal assombrada, crianças. Tem alguma coisa pra falar, câmera? Vamos entrar? Não. Hunter morreu.